stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. Away. Por isso eu digo, do fundo do meu coração, que eu, Jorge, te recebo, Jéssica, como minha esposa. Prometo ser fiel, te amar e te honrar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da nossa vida. Eu te amo. Foi a tua sinceridade que primeiro me cativou. A sinceridade para sempre deixar claro o quanto gostava de mim, mesmo não sabendo se o futuro permitiria que ficássemos juntos. A verdade do nosso amor é o que melhor temos para compartilhar.